tarde a todos. Vivi, queria agradecer muito pelo convite de estar novamente aqui no palco do E-Commerce Brasil. É um grande prazer poder compartilhar com todos vocês um pouco do que nós temos construído aí nos últimos anos e, sobretudo, neste ano. Então, a gente tem aprendido muito a cada dia que passa e começado a entrar em projetos aí cada vez mais complexos, mas que, ao mesmo tempo, melhoram, aumentam a qualidade do nosso negócio. Então, no título da minha palestra, eu falei sobre gestão de projeto. Para trazer de uma forma bem dinâmica e tentando trazer o máximo de lições, insights, para que todo mundo possa usar dentro dos seus próprios negócios, eu trouxe isso na forma de lições aprendidas. Bom, primeiramente, falando um pouco sobre a Schutz, rapidamente. A Schutz é uma das quatro marcas do Grupo Arezzo. O Grupo Arezzo é líder no segmento de calçados e bolsas no Brasil, tendo vendido mais de 10 milhões de pares ano passado, e quando a gente fala em bolsas, aí, aproximadamente 1 milhão de bolsas. O que mais? Além disso, a gente possui 70 lojas no Brasil, uma loja em Nova York, falando de Schutz especificamente, mais de 1,6 milhões de fãs no Facebook e cerca de 900 mil seguidores no Instagram. Então, a Schutz tem uma presença muito forte nas redes sociais. A nossa marca, ela sempre teve uma presença muito grande e sempre aproveitou muito disso para trazer e gerar engajamento. A operação online na Schutz começou em 2011, ela é relativamente recente, então aí são 3 anos, basicamente, aí de caminhada. Mesmo assim, a gente conseguiu já atingir grandes resultados, além do crescimento. Quando nós começamos, a Schutz Online era uma das menores lojas da rede, e hoje nós somos a maior loja da rede de lojas da marca Schutz. Então, o e-commerce já é a principal loja ao longo aí desses 3 anos de caminhada. E aí tem uma notícia que saiu recentemente, também reforça um pouco do nosso trabalho, e é muito gratificante a gente poder enxergar isso, que a Schutz foi apontada essa semana como um dos 30 melhores e-commerce no Brasil pelo Reclame Aqui. Então, imagino que alguns de vocês tenham tido a oportunidade de conhecer o Cristiano Chaves, que trabalha conosco. Ele fez uma palestra aqui mais cedo falando um pouco sobre o nosso canal de atendimento. Então, a gente sempre trabalha muito forte buscando a excelência, e a excelência, ela envolve todos os pilares do negócio, e o atendimento é realmente onde as coisas acontecem, é a ponta, é a relação com a cliente. Ainda mais uma cliente Schutz, que é uma cliente que ela vem de uma experiência do mundo físico. Então, ela vem de uma experiência de contato com a vendedora. Então, atendimento ao cliente é fundamental e é um dos pilares que a gente mais procura trabalhar dentro do nosso negócio. Qual era o nosso desafio aí, falando então do início do ano? Bom, então, quais eram os nossos desafios aí, pensando no início do ano? O e-commerce, ele passou a ser uma das maiores lojas, então ele precisava ser reconhecido como tal. Ele tinha que ter uma visão de flagship store, assim como eu tenho Oscar Freire, Garcia Dávila no Rio de Janeiro, entre outras. A gente trabalhou também muito forte para ter uma unificação dos sites institucionais e da loja online. Até então, nós trabalhávamos de forma separada, mas a partir do entendimento nosso de que o nosso produto, ele é um dos maiores conteúdos que nós podemos ter, a gente entendeu que fazia todo sentido ter um único site com uma experiência muito mais profunda para a nossa cliente. Além de tudo, a gente tem um outro grande desafio, que nós tomamos uma decisão no ano passado de fazer uma mudança de plataforma. E aí é um ponto que a Vivi trouxe, que realmente é um grande desafio, ter algo que já funciona, estável, e partir para um desafio de começar, por assim dizer, tudo de novo e trabalhar num projeto. Então, nós somos um dos pioneiros na implantação de Hybris, que é uma solução alemã, comprada pela SAP no final do ano passado, e que recentemente foi apontada pela Forrester como a maior plataforma de e-commerce no mundo. E isso está muito alinhado com a nossa visão, não só de um crescimento no cenário brasileiro, mas também uma visão de crescimento em âmbito mundial. Além de tudo, um outro grande desafio, e para quem trabalha com tecnologia e em e-commerce conhece muito bem, é todo um processo de migração de dados. Então, imaginem que eu tenho centenas de milhares de clientes, dezenas de milhares de produtos, e tenho centenas de milhares de status dos pedidos desses clientes, e tudo isso tem que ser migrado para uma nova plataforma. E aí eu tenho uma série de restrições, como o fato de que eu não posso levar senha de uma plataforma para outra, então eu preciso reativar um cadastro. Então, ele é um desafio muito grande, e com certeza é algo aí que trouxe um grande frio na barriga para todo o nosso time, mas é algo que a gente sempre acreditou, a gente tinha certeza que estávamos indo aí no caminho certo. E a gente entendia que esse era o único caminho, a única forma de realmente potencializar o crescimento aí do nosso negócio. E, por fim, mas não menos importante, esse era a aquisição dessa plataforma, a implantação dessa plataforma, é o primeiro passo de uma estratégia omnichannel dentro do Grupo Arezzo, onde cada vez mais nós iremos conectar o mundo online ao mundo offline, cada vez mais possibilitando interação entre loja física e a loja online, trazendo uma experiência cada vez mais profunda para cliente. Porque para cliente, a marca é uma só, acho que o Cristiano deve ter falado um pouco sobre isso, então nosso saque hoje, a gente atende cliente de loja física, atende cliente que compra em outros sites, atende todos os clientes que têm algum nível de relacionamento com a nossa marca, nós atendemos por entender que ela é uma cliente Schutz, independente do ponto de contato.
E aqui vamos diretamente para as lições aprendidas. Eu vou procurar ser um pouco rápido, em função do pouco tempo, aí, 20 minutos acaba sendo muito corrido. Vou passar rapidamente, mas depois, se alguém tiver alguma pergunta específica em algum tópico, a gente pode entrar mais a fundo. Então, o primeiro ponto que eu trago como uma lição de gestão de projetos é para entender quem aqui está, no momento, realizando, desenvolvendo algum projeto de cunho tecnológico no seu e-commerce. Levanta a mão, por favor. Então, como a gente pode ver, tem bastante gente aqui, eu diria de pelo olho, aqui, pelo menos 30, 40% do público aqui, está envolvido em algum tipo de projeto tecnológico. E acho que o primeiro ponto para a gestão de um projeto dentro de um e-commerce, principalmente, é de nunca subestimar a complexidade. Então, não foi algo que, por assim dizer, que nós tenhamos subestimado, mas poderíamos ter entendido desde o início que seria muito mais complexo do que se imaginava a princípio. E essa, inclusive, é a primeira frase do próprio manual da Hybris, que quando eu fui ler, a gente já estava no meio do projeto, por assim dizer, mas ele começa com essa frase: nunca subestime a complexidade de um projeto. Partindo para o segundo grande learning aí da nossa caminhada, seja orientado pela estratégia, não pela coragem. Então, muita gente tende, algumas vezes, a dizer, vamos lá, vamos fazer que vai dar certo. Mas sem ter a ciência, sem ter os dados, sem ter os fatos, a gente pode cair em um grande erro. Então, é muito importante eu realmente ter um entendimento estratégico e não simplesmente fazer algo por fazer. Então, todo tipo de trabalho, decisão, tem que ser pautado em números, dados e fatos. Por fim, falando do learning número 3, estabeleça um modelo de governança muito claro. Então, as pessoas do seu time têm que entender quais são os seus papéis, elas têm que ser atuantes dentro desse contexto. Então, defina quem é o sponsor do projeto, quem é o dono do negócio, quem é o líder de processo, quem é o líder de tecnologia. Então, cada pessoa do seu time vai ter que se envolver de alguma forma dentro desse contexto de projeto, e é importante que cada um conheça seu papel e cada um tenha uma função dentro da estrutura. E defina os comitês, defina uma rotina de conversa, uma rotina de andamentos desse projeto. Então, um comitê de nível tático, um comitê de nível estratégico, como nós fazemos com a presença do nosso presidente, e um comitê de riscos, por exemplo, que é uma questão muito importante desde o início, está sempre pensando em riscos. Falando de um outro learning importante, o planejamento tem que ser visto como investimento, e não como uma simples etapa do processo. Então, esse é um dos pontos, eu diria, mais fundamentais, porque no início do processo, o que mais se costuma cortar é a etapa de planejamento e, no final, costuma se cortar os testes, que eu vou falar um pouco sobre isso também. Então, são os maiores erros que a gente pode cometer. Então, olhando uma imagem aqui muito simplória sobre isso, aqui é baseado no framework de PDCA, mas a gente tem uma visão ali de duas situações, dois contextos. Na primeira, nós temos ali um projeto que ele planejou muito pouco para poder começar logo a execução. E o que se enxerga, no final das contas, é que ele deu um trabalho muito maior na última etapa no A, que é uma etapa ali do controle, do ACT, de enxergar o que aconteceu e ter uma tratativa em cima. Então, ele demorou muito mais tempo no final com a falsa expectativa, com a falsa ideia de que planejar menos era melhor. Enquanto nós enxergamos uma situação número 2, onde eu planejei muito mais, então eu realmente me aprofundei no processo de planejamento e, com isso, eu consegui entregar o projeto de uma maneira muito mais efetiva, muito mais rápida. Learning número 5. Gestão de recursos como fator crítico de sucesso. Então, pessoas são tudo num negócio de e-commerce e é fundamental ter essa gestão das pessoas muito bem alinhada, muito bem entendida desde o início, o envolvimento de cada um. E no nosso caso, especificamente, um dos grandes desafios foi que os principais usuários-chave da plataforma, do negócio, são pessoas que estão na operação. Então, o nosso time ele tinha que, ao mesmo tempo, estar se preocupando com o Dia das Mães e, ao mesmo tempo, uma virada de plataforma. Então, criou uma rotina dupla, uma jornada aí bastante exaustiva, e é fundamental entender o comprometimento, o nível de envolvimento de cada um dentro desse contexto. E aqui, continuando o learning anterior, os recursos eles podem não ser dedicados. Eu posso ter pessoas que elas não ficam full-time no projeto, mas é fundamental que a gestão do projeto seja dedicada. Se não tiver alguém que olhe especificamente para o projeto como um todo, tenha o controle da gestão, eu posso cair num grande problema aí de gerenciamento, aí, seja de escopo, prazo ou orçamento. Trabalho remoto não funciona, foi algo que nós trouxemos como um grande learning aí da nossa experiência. E parece até uma questão meio contraditória, por ser uma operação de comércio eletrônico, mas foi algo que se mostrou muito verdadeiro num contexto em que nós estávamos implantando uma plataforma inédita no Brasil, com empresas que estavam implantando, algumas delas pela primeira vez trabalhando nesse novo contexto. Então, a questão da distância, apesar de parecer algo nos dias de hoje, que já não importa mais, ela importa muito. Então, foi um grande aprendizado num projeto de uma complexidade alta, ter as pessoas perto, trabalhar um do lado do outro, porque isso agiliza, isso facilita muito esse tipo de trabalho.
Questão de ferramenta de gestão, existem milhões de ferramentas, cada dia que passa surgem mais ferramentas, mais sites, mais aplicativos para gerir tempo, projeto, recurso, etc. E é muito importante que se, ao escolher uma tecnologia, ao escolher uma ferramenta, isso seja levado a sério até o final. Então, ao longo do processo do nosso projeto, a gente definiu logo inicialmente quais seriam as ferramentas, mas a gente fez algumas mudanças, a gente entendeu, putz, será que essa ferramenta aqui não poderia nos ajudar em outro sentido? E isso se mostrou muito mais maléfico do que benéfico, porque nós já tínhamos uma ideia, um planejamento inicial baseado num tipo de ferramenta. Então, é muito importante fazer essa definição no início do projeto e seguir ela à risca. Então, seguir todos os preceitos de maneira religiosa com a metodologia escolhida. Migração de dados e integração vai dar problema. É um negócio que não tem como não dar problema. Pode ser numa escala maior ou uma escala menor, acho que meu time estava rindo aqui, porque realmente é algo que não tem como dar tudo certo. É um processo complexo, são muitos dados de sistemas diferentes. A complexidade é muito alta. Então, o que se pode fazer em relação a isso? Estar preparado. Então, isso é realmente fundamental, a preparação, por saber que a complexidade desse processo ela é alta, então é importante encontrar parceiros, é importante estruturar como será trabalhado para que a gente possa atingir os objetivos. Testes. Teste nunca é demais, e o teste acaba sendo constantemente, ele acaba sendo subestimado dentro dos projetos. Na hora de cortar aquele cronograma para cumprir uma data, o pessoal fala, diminui uma semaninha de teste, ao invés de duas a gente faz em uma. Esse é o pior erro que alguém pode cometer, e isso se mostrou muito verdadeiro no nosso caso. A gente montou uma estratégia de teste inicialmente muito aquém do que ela deveria ter sido, e isso gerou um atraso em relação aí ao nosso cronograma, o que nós não estamos fazendo aí para os próximos sites. Seremos próximos e-commerce das outras marcas, e a gente já começou com o teste como uma parte muito importante desde o início. Então, a questão do risco de cortar os testes é muito grande. Seja muito pessimista em relação aos testes, faça todo tipo de teste. Então, eu tenho desde teste de usabilidade, que é teste funcional, eu tenho teste de estresse, teste de carga, teste de segurança, teste de performance. Então, existem vários tipos de testes e, evidentemente, a cada mudança no site, tem que fazer um teste de regressão para entender se alguma coisa que eu mudei não afetou outras coisas que a gente construiu. Então, realmente, parte de testes é uma parte fundamental. E defina o número de ciclos necessário e o critério de aceite. Então, é muito importante, fundamental decidir previamente com qual número de assertividade no contexto de testes eu posso fazer a virada da minha plataforma. Então, 90% é suficiente? Não é? Quantos passos eu tenho em cada teste? Então, é muito importante ter uma métrica para entender quando é o momento certo, quando é o momento oportuno de fazer essa virada e se nós estamos realmente preparados para poder fazer isso acontecer. Plano de cutover e operação assistida são coisas muito importantes dentro de um projeto, que basicamente o plano de cutover é aquele momento em que eu desligo a chave de um lado para ligar de outro. Então é o momento mais delicado, o momento de maior tensão, é um momento relativamente curto, mas é um momento em que nada pode dar errado. Então até eu coloco uma analogia aqui, é um transplante de coração, é algo que tem que ser milimetricamente calculado, alinhado, porque é a parte mais fundamental e crítica. Ainda mais no momento onde eu tenho um negócio de milhões de reais, onde um erro desse pode custar muito dinheiro, além da questão mais importante, que é a marca. Além disso, uma questão muito importante nesse processo é desenhar um plano de operação assistida. Então, após a virada do sistema, como que eu vou dar suporte a esse sistema? Sobretudo na fase inicial. Então, é muito importante ter um alinhamento de como eu vou ter um flow aí de queixas de clientes entrando para um time de tecnologia para fazer os ajustes, assim como uma questão de ter a equipe de atendimento trabalhando em um horário estendido. Então, esse tipo de coisa tem que ser pensado previamente aí ao longo do processo. E se tudo correr bem, que bom, mas é muito importante ter o plano de fallback, que basicamente é o plano que eu vou desenhar se acontecer alguma coisa errada. Então, se essa virada do site não funcionar, e até que horas, até que momento eu posso definir que ela funcionou ou não funcionou, é muito importante ter essa visão para poder executar esse plano que seria retornar, no caso, retornar a uma plataforma que eu tinha previamente. E por fim, não menos importante, tenha um time incrível ao seu lado. Essa é uma das questões que é muito mais que uma lição aprendida, eu acho que é um modo de se fazer as coisas. E isso eu posso dizer com muito orgulho e satisfação que hoje a equipe que trabalha no canal online dentro da Arezzo são as pessoas mais incríveis e os melhores profissionais com quem eu já tive a oportunidade de trabalhar. E é isso que faz toda a diferença, porque a jornada não é simples, o caminho ele é tortuoso. Se a gente não tiver as pessoas certas, a coisa realmente ela não funciona. E aqui fazendo já, indo para um fechamento aqui da minha palestra, essa marca aqui, 24x7, Shop Online, Schutz,
ela é a marca que nós criamos aí para colocar o e-commerce no patamar de uma flagship. Então, todas as lojas hoje da Schutz, para quem conhece ali no Oscar Freire, por exemplo, elas levam um número e o nome da marca. Então, no Oscar Freire, por exemplo, nós temos a 944 Oscar Freire. No e-commerce, nós demos essa nova cara, essa nova marca, que é a 24x7 Shop Online Schutz. Então, esse é o logo, essa é a marca que foi criada. E nós fizemos uma série de ações ligadas a essa marca para celebrar a virada do site. E é esse material que a gente vai apresentar agora em uma forma de vídeo, mostrando basicamente aí como nós fizemos para comunicar os clientes, que tipo de ações e como é o site novo, a experiência, em comparação aí com o que nós tínhamos anteriormente.